Tem uma corrente de ar por aqui. Agora eu entendo por que o rei vive na hospedaria. Sua conta de aquecimento deve ser altíssima. Que bacana isso. Alô? Alô? Quero sentir calafrios! Amanda! A gárgula! Olha atrás de você! Ela tentou te agarrar! Não, isso aqui é de pedra. Amanda, olhe! Isso é pura pedra. Pedra fria e dura, esculpida na parede, olha. Acho que tudo isso foi só sua imaginação. É bem capaz. É. Você precisa de um pouco de vinho. Diga o quanto. Ah, chega, obrigada. Você está melhor? O que está fazendo aqui? A princesa me mandou convencer você a sair daqui enquanto é tempo. Faz isso com todos eles? Não, eu não me importava com os outros. E comigo se importa? Não está dizendo isso só para eu ir embora, está? Não, é verdade. Poxa, você é a moça mais maravilhosa que eu já conheci. Eu sou? Aliás, eu nunca conheci nenhuma moça. Mas mesmo que conhecesse, acharia a mesma coisa. Ei, quer um pouco de peru? Sim, obrigada. Estava guardado aqui. Você deve ter bebido depressa demais. Ah, ou foi o rato? Tem medo de rato? Vamos, vamos, vem comigo. É mais confortável aqui. Vamos lá. Vai se sentir melhor depois que comer alguma coisa. Estava por aqui. Ah, achei. Amanda? Amanda? O que você fez com a Amanda? Amanda? Amanda! Amanda? Amanda! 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 Ei, olha uma aranha. Já deve ter ouvido falar de uma. Martin? Martin? Martin, onde está você? Martin, onde está você? Martin, por favor, apareça. Ei, espere um instante, Amanda. Sou eu, Martin. Por que será que eu sou a única pessoa que não sente calafrio?